Galerinha, bem-vindo ao nosso canal. Então, no vídeo de hoje eu tô aqui com a minha prima, que nós vai fazer slime. E nós tá aqui na casa da avó dela. Isso. E as coisas é tudo dela, tá, gente? Então, nós tá usando a cola, água barricada. Pera. Gente, isso aqui é muito lindo, deixa eu mostrar pra vocês. É dourado. Olha. Espera, deixa eu mostrar. Olha que lindo. Cuidado, senão vai cair. Aqui tem creme. E aqui é as tintas. Mostra a água barricada. Aqui, a água barricada, gente. E, gente, tem esse pote, essa gente, colher. eu vou falar uma coisa. Esse pode estar meio sujo, porque eu fiz muitas slimes aqui. Né? Não vai ter espuma de barbear, mas pode no usar lugar creme. dela vai ser esse creme. Sempre Super cheiroso. Ai, Então, bora porque, começar. gente, eu gastei minha água espuma de barbear, porque eu gastei comigo, meu primo Samuel, meu primo Guilherme, Maria Luísa, não, 3 pra mim, uma pra Maria Luísa, um pro Guilherme e um pro Samuel, mas eles lá me perdem muito fácil, Então já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você não perder tudo, né? E eu já posso falar a meta de likes? Nesse vídeo não vai ter meta de likes. Gente, já deixa deixa o seu like, porque o vídeo dela, gente, não tem melhor vídeo do que o dela, gente. Já deixa o seu like. Então Esse bora vídeo vai ficar pegar muito aqui, legal. ó. Põe a cola, Nick, que eu vou escolher a tinta. Não tem como. Tem, Gente, eu vou gastar a cola tudo, tá? porque tem bem pouco. O que você acha de fazer amarela? É que vai combinar. Ó, gente, vai fazer amarela. Então vamos deixar aqui. Gente, nós já deixou aqui assim, ó. A Nicole tá arrumando ali, É churrasqueira. né? Gente, vai me tampar, mas tá bom, né? Gente, Vamos tá pôr tudo o errado, tá glitter. tudo errado, tá tudo Não, errado. vamos. Não. Gente, primeiro. Gente, nós vai pôr o glitter aqui, depois nós vai pôr o creme, depois a tinta. Mistura aqui, ó. Ó, o glitter é dourado, por isso que a gente pôs a tinta. Vou pôr tudo, pode ser? Não. Ou não? Ó, Tá bom. acho que tá bom. Não mexe, deixa eu mostrar, viu? Que lindo. Agora mexe. Ai, minha mão. Vamos ver se vai ficar bonito. Eu acho que vai ficar... Gente, ficou perfeito. É, só que eu vou pôr mais um pouquinho. Deixa eu misturar um pouco. Vai. Ó, gente, nós vai pausar, misturar aqui, se nós for mais, nós fala. Gente, nós já pôs aqui o glitter, ficou muito lindo. Agora a gente vai... Pega a câmera e mostra aqui. Gente, eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha, ficou muito lindo. Não sei se dá pra focar, mas olha. Esses pontinhos é o glitter. Deixa eu pôr aqui. Ó, gente, aqui. Agora nós vamos pôr aqui. Aqui, E gente. vamos pôr o creme. Ou Acho a que melhor tinta. tinta, gente. Então vamos pôr a tinta. Gente! Pera. Já tô suja mesmo? Aí. Já tô suja? Ó, gente. Isso! Deu! Gente, só pra falar, isso lá é minha dela, sabe? Que eu gastei meus treinos. É, e vai ficar dividido. Olha que lindo. Mais um pouquinho. Tá bom? Tá bom. Vou pôr mais um pouquinho de Glitter, porque, olha aqui, ficou apagado, só que agora já melhorou. Mostra o canal de pôr o creme, gente. É, mexe aí que eu vou pôr o creme. Espera aí. Ó meu dedo, gente, tá todo grudando. Ó, e vai atrapalhar um pouco a cor. Por isso que nós pôs um pouco mais de corante, de tinta. Eu ia Mexe falar aqui. corante. É, me dá a colher emprestada. Gente, eu já vou começar a pôr um pouquinho de água barricada já. Pra quando mexer já dar o ponto. Pra começar dando um ponto. Tá
Pera, deixa eu ir mexendo enquanto ela põe, gente. Ó, já tá dando ponto. Ó, ela vai de pegar. água boricada que nós fez. Ó, Tá dando ponto, viu? se espuma de barbear, ia ser bem melhor, né? É, só que como não tem, nós usa creme. Mas, gente, depois, eu acho que aqui, onde minha avó mora, é mais provável ter água, a espuma de barbear e ser mais barato. Gente, precisa pôr mais tinta. É que tá meio apagado, não sei. Não, tá meio roxo também. É. Ó, já vou pôr a mão, tá? Já vou pôr a mão, gente. Eu vou pôr a mão porque a Nicole não gosta muito de pôr a mão. Eu você quero gosta. pôr a mão. Então bora, nós duas. Ai! Ela vai pegar um pouquinho, gente, eu vou pegar o resto. Pega esse aqui, pega o resto. Olha. Gente, eu vou pegar o resto aqui. Olha, gente, que legal. Ai! Ficou muito bom. Ai, meu anelzinho. Deixa eu pegar. Ela gente. ficou meio durinha, mas tudo bem. Ai, meu Deus. Oh, my God. Gente, pra quem não sabe, oh my God, quer dizer... Oh, meu Deus. Isso, põe um pouquinho de água boricada aqui. Não pode, senão vai ficar dura. Olha, gente, até que dá dano, olha. Deixa eu mostrar aqui, gente. Olha. Isso. Olha que legal. Ai, minha mão tá toda branca. Vou pôr mais um pouquinho de tigre. Põe aqui no pote. Isso, tá bom. Ah, nós pôs tudo. Usou praticamente metade de um pote. Olha, eu tô tentando desgrudar aqui. Gente, esse barulhinho, pra quem não sabe, é um negócio de ginástica. O irmão da Ana Júlia, que é minha prima, tá balançando lá. E, gente, nós vai pausar aqui. Quando nós voltar, essa live já vai tá boa, tá? Tomara. Gente, olha a minha mão. Gente, ela Suja. voltou e nem soube. Ah, gente, nós pôs mais água boricada e um pouco mais de tinta. Ficou mais coisada, molinha. Deixa eu ver. Que dura antes, peraí. Ó, gente, a situação do pote. Corre. Depois, gente, eu vou lá no mercadinho. Se der dinheiro, eu vou comprar mais cola. E só. E a espuma. Não, só cola. Sabe por quê? Tudo nesse mundo é caro, então... A cola, Gente, e a cola é de 110 ml, dá pra várias. Gente, quem é de São Paulo ou Rio de Janeiro sabe que tem um mercado aí que... É de 10 dólares. as Não, coisas de tudo é cima. R$1. É, Pra quem não viu, no planeta das Gêmeas ela mora nessas... gastando R$1.000. Não, 1.100. Deixa eu mexer. R$1.100, gente, eu Deixa lembro. eu mexer um É pouco. R$100. Elas gastaram só pra... Ó, pega lá mais Elas gastam creme. tudo do Pega jeito mais só pra creme. fazer... Ela gastou tudo isso com slime. Ó, gente, nós vai precisar de mais creme, que ela tá quebradiça. Vai lá buscar mais creme, Nick. Você é louca? Mas precisa. Ela tá dura. Eu acho que você Tá ficando dura. Gente, meu dedo é tão gordinho que nem cabe, olha. Só pra vocês verem. Ah! Gente, ficou preso no meu dedo. Hã? Gente, a gente já voltou, já pôs o creme. Vai ter que pôr mais água boricada. Olha aqui. Já Tava pôr- muito dura, agora tá muito mole. Mas espera aí. Vamos ver se vai dar certo. Não, já acho que tá muito ruim. Ruim. Ruim? Parece que eu vim do Ceará. Logo. Popô. Ó, não sei se dá pra ver, a água boricada tá toda suja. Não, mostra do outro lado. Nossa, se dá pra ver, gente. Ó, vamos deixar a cola descansando aqui, né? Pra ver se sai mais. Ó, gente, ela deu certo, só que ficou dura. Nós pôs creme e ela ficou... Olha, mas tá pegando o ponto. Ah, galera. Posso falar um negócio? Pode. Galerinha, ó, esse aqui é o irmão da Ana Júlia,
E Cauã. talvez nós vai fazer outro vídeo que vai... É, pode ser mais tarde, né? Não, que vai pôr Pixcom de Cauã, Samuel, Nicole, eu e Guilherme, se a Zazá quiser, que a Maria Luísa, ela brinca. Ele está de castigo. Não, eles não podem sair da casa. Gente, ó, eu vou falar um negócio. Nick, mexe Que- aí, ó, também. Gente, amanhã eu acho, talvez eu vou mostrar pra vocês o meu canal que chama Kids Nick, que Nick é o meu apelido. Eu vou lançar pra vocês, vou mostrar meus material escolar e mostrando a minha casinha, minhas bonecas, minha coleção de bonecas. Gente, eu tenho no máximo 200 bonecas, coleção. É, só que ela brinca bastante, não é só pra colecionar, não. Ah, mas eu não sou muito fã de Barbie não, viu, gente? Até quando a gente pega, quando ela pega da nossa prima, ela que brinca, que eu fico até chata de brincar, que eu não nem tô. Olha, gente, pega a câmera, Nick. Sabe aquela cola que sobrou? Gente, olha aqui. Eu vou colocando a cola aos poucos, né? Aqui tá descansando aqui pra ver se desce alguma coisa. Tá descendo bastante. Ai, tá bastante. E nós vai pausar o vídeo e quando tiver pronto, nós volta. Tá, mas galerinha, antes de eu parar o vídeo, gente, eu vou falar um negócio pra vocês, que talvez no meu canal também possa pôr rico versus pobre pra vocês, tá bom? Mas, enquanto isso, bye bye. Não! Galerinha, o slime já tá ficando boa, olha. Essa aqui ainda tá um pouquinho dura. Eu vou mexer e ela vai gravar, gente, pra eu ver que está boa mesmo, vai. Peraí, gente. Ela vai mexer aqui e agora... Gente, despausamos. Eu vou pegar toda a cola que tem aqui no potinho. Olha, que barulhinho. É, fez o clique ou Bubble Pops. Então, gente, esse aqui é o nossos pedaços de slimes. Não vamos deixar a partida? Colação parte. Ele tá... Esse vídeo é o mais divertido. E eu te Cala a boca. É o irmão dela, viu, gente? Não é meu, não. E no fim, então, gente, olha, ficou lindo. E a Nicole vai mostrar o irmão dela e ficou muito linda. Vamos esticar aqui. Olha, gente. Olha o meu. Ai, gente, desculpa, tá? Os erros. Olha aqui, ela tá linda. E ela tá fazendo pouco Bubble Pops, mas tá gostosa. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado e tchau! Ai, gente, espera aí. No próximo vídeo de fazendo slime, talvez eu vou convencer ela a fazer a caixa misteriosa de slime. Quem quiser trocar ou destrocar a caixa misteriosa de slime, tudo bem, mas vai ter que esperar. Até a próxima. Tchau! Tira!